O ano letivo já iniciou aqui no município de Rolim de Moura. As aulas já retornaram, mas ainda de forma remota, né? Os professores ainda estão sem contato com os alunos. E a professora Elô, né, para poder receber esses alunos, está realizando hoje uma atividade diferente. E a gente vai conversar com ela agora, que ela vai explicar para a gente, né, qual é o objetivo dessa atividade de hoje e em poder, né, proporcionar aos alunos um pouco mais de carisma, de atenção, devido a essa ausência da sala de aula. Elô, de onde surgiu essa ideia, na verdade? Então, porque as crianças estão muito em casa, né? E a gente também não vai conhecer eles, porque o ano passado ainda a gente teve um contato, né? Teve 40 dias de aulas presenciais. Mas esse ano a gente não conhece. Então, eu, em comum acordo com a Rosângela Fernandes, a outra professora, né? Também do primeiro ano, a gente teve a iniciativa de estar visitando eles, claro, no portão, sem toque, né? Sem chegar perto. Com álcool, usando álcool sempre nas mãos e pedindo para que os pais passem álcool depois da gente entregar as cestinhas. Na hora de fazer as cestinhas, a gente usou álcool sempre, né? Então, assim, para dar um pouco mais de alegria para essas crianças, né? E dizer a eles que eles são bem-vindos, apesar da pandemia, eles são bem-vindos à nossa salinha do primeiro ano. E é, assim, muito gratificante, porque é uma forma deles verem outras pessoas que têm crianças que nem saem mesmo de casa, tem crianças que estão tá dias em casa, né? E porque da gente vai de personagem, eles ficam muito felizes, é muito gratificante. Hoje chegar na escola e entrar na sala de aula vazia é um sentimento bem ruim. Chegar no portão da escola é um sentimento muito ruim, porque você está acostumado ali com criança correndo, indo e vindo, e você brigando, ah, para de correr, que você vai cair. Aí você chega lá, tá aquele deserto. É um sentimento horrível. Na sala, então, nem se fala. É muito triste mesmo. A gente tem que se ajudar, um ajudar o outro, um cuidar do outro, para acabar essa pandemia logo, né? Porque tá muito triste, tá muito deprimente, na verdade. Qual a descrição do sentimento de hoje poder rever algum deles entregando essa lembrancinha? Ah, é muito boa, porque na verdade eu tenho que chegar, porque é da máscara, né? Eu tenho que chegar e me apresentar, que eu sou a Pro Elô, eles falam Pro, né? E a Rosângela, a Pro Rosângela, quando é os alunos dela, porque na verdade eles não conhecem a gente só pelo WhatsApp, né? Só pelas redes sociais. Mas é assim muito legal, porque você viu no rostinho deles, né, a felicidade, mas assim, a surpresa, ah, é a minha Pro, né, que tá na minha casa. Só de você, a Pro, tá na casa deles, eles já ficam muito felizes.